Olha a gente aqui Chegamos mais uma vez, de novo. cara, 14 quarto programa, você, porra, imaginava que ia dar tão certo assim, Peixe? Não imaginava tão certo negócio e tão tá lindo, rápido, né? uma coisa tão impressionante. Não, você que tá aí esperando, né, que tava ansioso tanto quanto a gente, você não tá de bobeira, já viu a thumb, já viu o título, então você sabe que o papo hoje é para lá de especial, mas então dá uma segurada aí, vamos falar rapidinho alguns recados importantes que a gente tem, primeiro, como é que foi o seu dia? Emoção... Meu dia foi de gastar tênis, porque o que eu andei de um lado para o outro, <laughs> ansioso para conversar com esse homem, vocês não acreditam. Nossa, vai ser demais esse papo. Vamos direto falar direto, da nossa parceira, rapidinho, que aí a gente já apresenta o nosso convidado da, da maneira como deve ser e começa a nossa conversa. Vamos falar da Playgreen. Vai estar aí, ao longo de todo o nosso programa, o QR Code na tela. Também tem o link na descrição, a casa de aposta mais fácil para você é, apostar. Você já entra, ganha o seu bônus ali para começar a brincar também tem pô, os jogos da Libertadores de hoje à noite nesse final do mês vai ter é, Copa do Mundo de basquete que vai ser um assunto do nosso da nossa conversa de hoje enfim o lugar mais fácil para você apostar com dicas dos especialistas vai lá que vai dar bom e claro não é para gastar o dinheiro do seu aluguel né para fazer maluquice é uma brincadeira é para você né se divertir com responsabilidade com responsabilidade né, não é para fazer loucura para você tirar uma onda com seus amigos botar um pouco de emoção num, num jogo meio morno que você tá vendo ali e, e é isso sem loucura certo sem loucura e por aqui você segue nossa página isso. curte nosso vídeo é, se inscreve no canal ativa o sininho pelo Instagram do BR, exato. você tem todos os nossos perfis. Tem o Camisa23, claro. que é o especialista em basquete. Então, dá uma olhada, acompanha a gente, que a gente exato. vai trazendo pessoas. Então, estamos caminhando e hoje é. é um dia muito maneiro. É, e a emoção foi tão grande que a gente nem se apresentou, né? Porra, você, <laughs> você sabe, eu sou Ricardo Rodrigues, meu parceiro de sempre, Guilherme, Guilherme peixinho, peixinho. peixinho. Estamos Boa, aí. Boa, tá pronto? Tô pronto, tô, tô mais, mais nervoso do então que o presente eu, então, eu tô mais então nervoso. Eu o nosso convidado de hoje. É, é, você falou dos 14 programas, uh -huh. é o primeiro. O, tirando o primeiro que foi gravado, uh -huh. esse é o que eu tô mais nervoso disparado. Disparado. <laughs> Mas nosso convidado é um treinador de basquete que tem uma carreira brilhante, inclusive mais brilhante do que a sua idade, o seu tempo de, de trabalho parece. Nós vamos conversar com o treinador da seleção brasileira, Gustavo de Conte. acostumado Bem a ganhar, né? É um prazer enorme ter você aqui, é. Gustavo. Que isso, obrigado. Primeiro obrigado pelo convite. Uhum. É um prazer estar aqui com vocês. É, eu tinha que arrumar um tempo para vir aqui, é, mesmo com uma semana muito corrida lá com a seleção, com os treinamentos. Dizer para vocês que nervoso tô eu, porque <risos> você <risos> o... tem motivo mesmo. <laughs> é, eu sou um cara, estou completamente diferente daquilo que vocês enxergam lá na quadra. Eu costumo, a gente costuma brincar assim, é meio um personagem lá, o treinador. Eu sou muito tímido, muito na minha, muito meu, muito caladão aí, o Thierry que tá comigo aqui sabe que eu sou mais... Mais tranquilão. Uhum. Pra mim é sempre muito difícil essa coisa de entrevista aqui. É, é, é. Mas a gente, vai, a gente vai em frente. Vamos lá. Não, é então aqui vamos, muito vamos mais como um papo tranquilo. É, então vamos ficando um nervosos juntos, né? que a gente é. vai se calmando e vai ficar. Só quero deixar aqui, então, registrado e... um beijo pro tia Herrivel, tia Herrivel. É, Você é Maravilhoso. É. Muito obrigado por isso. Foi incrível. E... Do, dois beijos, um meu também. É. Pronto. É. Quer mandar um beijo também? Ficar três? três Aí, mesmo, beijo, é. trick, um beijinho, é. Ô, Gustavinho, você tava falando justo. Posso chamar Gustavinho ou Gustavo? Como você quiser, fica à vontade. Eu falei, então... eu falei isso aqui dentro. Eu falei, ó, o nome dele de treinador é Gustavo de Conte. Uhum. Mas entre a gente vai ser Gustavinho. Fica à vontade, eu... <laughs> fica à vontade. Então, você já começou falando desse seu jeito na, na beira da quadra. E isso era uma coisa que a gente falou durante a semana que chama atenção um pouco no, no espírito do basquete. Eu queria conversar com você para até entender um pouco disso. A gente que acompanha outros esportes, assim, acompanha futebol, por exemplo a gente teve nos, no, no período da pandemia lá aquele caso do, do Diniz com o Tietê aquela cobrança Pelinho. forte que acabou vazando assim tal e aquilo muita gente fala que pô gerou um mal-estar acabou atrapalhando um time e tal só que a gente que acompanha basquete a gente vê tipo pô no basquete europeu o técnico pô só falta matar o jogador é o ali famoso, a pressão, o esporro come solto a cobrança é forte no basquete brasileiro também a gente vê esse espírito uma uma cobrança ali na beira da quadra, fortíssima. Por que, que você acha que o basquete aceita mais essa, essa cultura, esse jeito de cobrar, assim? Por que, que isso é mais naturalizado nesse esporte, você acha? Então, na verdade, eu não sei se o basquete aceita mais ou se a divulgação do basquete é menor do que no futebol, né? Uhum. Tudo que você faz no futebol, principalmente no Brasil, tem uma repercussão muito grande, porque tem muito mais lentes uhum. ali, tem muito mais gente observando, eles são muito mais julgados né, do, que, do que a gente, então... Eu acho que é, você deu o exemplo do Diniz ali. É, o futebol tem um microfone ali na praticamente na boca do treinador, então qualquer coisa que ele fale, o basquete talvez seja um pouco mais escondido. A questão do, dos treinadores europeus, né, acho que você estava falando mais, a gente até estava falando antes de entrar, né, dos treinadores sérvios, né, é, os, é. os croatas, eles têm essa característica e é, é meio da cultura deles, né? Quem nunca viu um. Vídeos do Bogdanovich sendo ah. puxado pelo, pelo colarinho, né? <laughs> quando, era, quando era moleque. Eu acho que nisso o mundo tá mudando tanto e nós treinadores e essas culturas estão cada vez menos acontecendo, né? Porque uhum. não se deve tocar em ninguém, não se Uau. deve agredir ninguém, não se deve é, faltar com respeito com ninguém. Mas também as pessoas de fora do esporte que não estão tão acostumadas também têm que entender que muitas vezes no esporte não dá tempo de você pedir por favor, de sim, você sim. por obséquio. Você pode ir mais para direita, você <laughs> pode ir mais para a esquerda. É. É, mais, é mais difícil também. Sim. Então é uma coisa um pouco natural que isso aconteça. Uh, eu trabalhei com o Rubem na Seleção e ele trouxe uma cultura também europeia que os treinos são mais fechados, né? E não se pode ver muita coisa. Até por conta disso, para não ter essa dupla interpretação. Sim. Porque muitas vezes eu posso discutir com o jogador, o, o jogador responde para mim, uhum. mas é aquela discussão para a equipe melhorar, aquela discussão saudável que vocês devem ter aqui também claro. na reunião de vocês, né? E, só que não tem câmera aqui na reunião de vocês, Sim. então não se mostra. Mas é saudável que vocês é, diverjam né, um do uhum. outro, que tenham opiniões diferentes, e a discussão às vezes ela sobe um pouco o tom, mas o respeito se mantém sempre. Sim. Então é normal, só que a gente está com a câmera apontada e as pessoas podem interpretar. Da, da forma delas, eu acho é, que. E a diferença, acho que, de, de energia é eu discuti com alguém no trabalho, nós estamos numa reunião, sentado, Sim. conversando. Na quadra, o cara tá trombando, correndo, você pistola é. falando com ele. É. Como você vai parar nele e falar? É. Meu querido, é. você, e por favor, direta, entre. Direta, entre com o né? um e também tem o um lado momento. do. Se o cara fizer o que você pedir, também não tem porque tomar esporro, né? Tem não. esse lado do. <laughs> o basquete é dinâmico, muito dinâmico e muito barulho, muita coisa envolvida. É, o som do placar, é, a sirene, a torcida, é todo mundo, então. Só o fato da gente gritar já parece que a gente está dando bronca. Uhum. E nem sempre é isso, né? A gente tá dando, passando uma orientação, enfim, tentando comunicar. Eu é. né? acho que vocês, nós que somos um pouco mais do esporte, a gente sabe que isso é uma coisa sim, natural sim, sim, que sim, pode sim. acontecer. A gente não faz tanto carnaval uhum. quando, quando, quando isso acontece, né? Mas enfim, ainda algumas pessoas é, interpretam... quem vê de fora, né? Sim. É, assu se assustam. E a... falando é. sobre quem vê de fora. Quando eu te chamei, eu falei que a grande, a grande intenção de ter você aqui era te apresentar para o um mundo de uma galera que curte mais NBA ou até para quem não acompanha o basquete. Então, brasileiro. É, o basquete brasileiro. Uhum. Então, eu queria só é, rapidinho, assim, um resumo básico de quem é o Gustavinho. É, você tem uma, uma carreira curta ou Talvez nem. Não sei, não sei se você chegou a jogar profissionalmente uhum. como basquete. E muito novo, assumiu o cargo de auxiliar técnico, depois já técnico. Então dá uma resumida básica de quem é o Gustavinho. E assim, se der tempo, quanto que você ganhou pra gente? É, eu, vou, eu vou começar a com uma frase, títulos, é uma frase assustadora, né? Eu comecei a jogar basquete com 7 anos. Nossa. É meio assustador, <laughs> mas eu prometo que eu vou falar em um minuto: eu falo é. tudo. <laughs> Sem detalhes, né? <laughs> Quando eu tô assistindo uma entrevista e começam assim, eu comecei a jogar, e daí ele vai falar dos 7, dos 8. <laughs> dos 9. Então, Quando eu tava no sub 9. É. <risos> <risos> eu comecei a jogar basquete com 7 anos na escola. E aí é, joguei categorias de base, depois em clubes, né? E me destaquei bastante em clubes é, queria ser jogador de basquete não consegui por, por talento por não, não consegui enfim não treinei adequadamente não tinha tanto talento mas queria continuar no basquete E aí é, comecei a fazer faculdade de educação física com 18 anos e, e já trabalhava com, como treinador da es, de escolinha aqui em São Paulo no clube Atlético Ipiranga no Ipiranga uhum. aí comecei lá com a escolinha e trabalhei com todas as categorias de base até até o adulto né. É, jogava, joguei profissional, entre aspas, por dois ou três anos no Paulistano, um ano na primeira divisão, três anos na, na segunda divisão. Mas era mais para pagar a faculdade, sabe? Então era uma uhum. grana que eu ganhava ali para. É, e aí, enfim, treinador de todas as categorias de base, depois fiquei oito anos como assistente técnico no Paulistano, até ter a oportunidade de, de treinar o time na primeira vez no, no NBB3. Eu sou ruim de. De datas também, uhum. mas foi no NBB3, não sei que ano foi isso, mas... Acho que 11, né? 11, 12. É, eu acho ou que... Ou 10, sim. 11 ou 11, 12. Cara, eu é, vi é que o sim. Gustavinho, que é nosso parceiro, o Gustavinho Lima, é um uhum. amador e tal, ele postou que o NBB completou 15 anos. 15 anos. Isso. Então, pelas contas... O... É, é, o NBB é de 2018, a primeira edição é de 2008. Oito. 2008, então o então, é, é 11. É, é mesmo, 11. Então, foi a primeira oportunidade como treinador é, principal né? do uhum. time, do Paulistano. Aí permaneci no paulistano até 17, se eu não me engano. Uhum. E aí estou há 5 anos no Flamengo, agora vou para a sexta temporada no Flamengo. E com a seleção também, uma trajetória parecida. assim. Comecei lá nas categorias de base, como assistente, fui treinador da Sub-17, inclusive que o primeira seleção do Raulzinho, que hoje está ah, na adulta. Tá eu estava nessa seleção como treinador no Sul-Americano. E <laughs> o Nenê está é, agora convocando ele. Olha que é louco. Era o Raulzinho, o Lucas Bebê, que uhum. não, acho que não está jogando mais, não mas tá chegou mais. a jogar no Toronto uhum. Raptors, enfim. E, e aí também, a mesma trajetória. Fiquei como assistente técnico da seleção alguns anos, saí dois anos ou três, uhum. e agora voltei como treinador. Legal. Então é isso. É, e sobre os títulos, tipo, pra resumir, ganhou tudo. tudo, né? tudo. Ganhou, tudo. Cê ganhou, Cê ganhou o Ganhou Tudo que dá pra ganhar com o um time, você Copa já ganhou. Superou, é. outro, ganhou super 8, ganhou Paulista. Com, com o Flamengo. Tudo, Ó, ganhou tudo. Sim, ganhamos muitos títulos. É, assim, com o Paulistano, começou ali no Paulistano, né? Aquela temporada com o Campeonato Paulista e o NBB. Da mesma temporada, depois no Flamengo, né? A sequência uhum. ali de mais dois NBBs, e aí Copa Super 8, uhum. Intercontinental, BCLA. Sim. Foi uma trajetória bem. Tá sendo uma trajetória bem legal no Flamengo também. Pô. Que legal, cara. É. Isso pra alguém de 40 anos. É. Uhum. É, obrigado. <risos> <risos> Diminuiu três. <3. risos> 43, e tô com 43. E sabe que eu tenho uma informação sobre o seu basquete que você era muito bom. O Baby. Rafael Baby, Joguei ele é da sua ele. geração, ah. né? E ele falava, ele falava, Meu, o Gustavo ele não insistiu, ah. porque ele era muito bom de bola. Mas aí ele começou a ganhar espaço no time, de tipo, ah. ser, é, os times dele começaram a ganhar na categoria e começou a ficar mais interessante. <laughs> mas a sua referência é que você era bom de é, bola. Eu cara. sou um cara, eu sou um treinador bem rígido assim, já fui mais, agora tô mais tranquilo, mas principalmente nas categorias de base, porque eu jogava bem mesmo nas categorias de base, e aí os treinadores meio que passavam a mão na minha cabeça, me deixavam. Fazer qualquer coisa que eu queria, e aí você fica meio espaçoso, assim. Você... E eu, era, eu fiquei muito preguiçoso. Hum. E por isso acho, foi uma, da, uma das coisas que uhum. eu não, não virei jogador, porque eu não treinei adequadamente, era muito paparicado, sabe, pelos Sim. treinadores. Então, eu não quero que aconteça isso com nenhum atleta, por isso que eu cobro tanto. Porque realmente, se você me perguntar, Gustavinho, você queria ser treinador ou jogador? Eu vou falar que eu queria ser jogador. Claro, eu não queria ser treinador. Sim. Eu queria, eu queria é, ter sido jogador. Eu queria ser treinador depois de ter sido jogador. Né? É, é, talvez sim, mas assim, o meu. que eu mais queria era ser jogador de é. basquete. Depois, por, por, por não, não conseguir. É, eu percebi cedo que eu não ia conseguir ser o jogador do alto nível que eu gostaria de ter uhum. sido. Daí eu já comecei a estudar para ser treinador. é E pela questão cultural de não ser o, o primeiro esporte do país, é claro que a, concor é, a concorrência é grande pro cara virar profissional, só que não é um, uma coisa como o futebol, né? Então, por exemplo, o que você falou, o cara tem talento, ele vê na, na base que, que tá rolando muito fácil, dá uma relaxada se não tiver a sim, cobrança. Sim, sim. Forte em cima dele, né? Mas isso é uma parada também que quando você tá no mundo esportivo, você aprende que. Sabe a história do filme do Adam Sandler, aí que o talento supera. A dedicação supera o talento? Ah. Isso é a maior verdade, assim. Porque pra virar jogador de basquete, não necessariamente você tem que ser bom de basquete, você tem que querer muito. Sim. Porque até que você vire e, ah. e prove que você é bom, que você ganha espaço você vai passar por muita coisa sim, sim, você vai ter que abrir mão de muita coisa tá? para que isso valha uhum. a pena ah, e isso Oscar, Oscar que que era cara era né? o, o principal referência do basquete uhum. brasileiro sempre deu declarações que era o doido de treino de assim, treino e de, assim, de um... arremesso isso tá cada vez mais né cada vez mais eu acho que o basquete ele está se tornando cada vez mais o físico muito importante uhum. né uhum. É... pegar o exemplo do Antetocompo, vai é um cara que tecnicamente ele é bom é mas tem a gente pode enumerar Muitos e muitos aqui melhores do que ele, tecnicamente, sim, na NBA. só que é um cara que trabalhou muito fisicamente, é um absurdo, um monstro, né? Fisicamente, e acaba é, superando vários outros atletas mais talentosos por conta ah, do é. físico. Então, o basquete, ele tá muito físico e só o talento não resolve nada. Sim. Só o talento não resolve. Se você não estiver bem preparado fisicamente uhum. e não trabalhar, né, não se esforçar, sim. que foi o meu caso, não me esforcei não consegui jogar outro exemplo é o Embiid cara o que ele evoluiu do, do assim da chegada da dele. chegada é. dele é. isso só o cara deve treinar e, e o, igual, o Luca Doncic agora eu vi uma foto o cara tá magrinho né? tá ele, né? tá, <laughs> ele tá bem imagina é. o que ele vai fazer agora Nossa, né? vai eu, eu tenho a teoria que ele desiste rápido assim, assim que ele ganhar alguma coisa que seja <laughs> relevante para ele ele fala pessoal para deu. isso aqui não, eu não dele. sei cara existe muito tempo eu não duvido eu não tô nada tô desses pelando, caras né? assim a mente desses caras é diferenciada é. os caras eles botam uma coisa na cabeça e eles eu não sei, eu acho que ele vai ser um mais monstro ainda Sim. agora, fisicamente melhor. E, né? Gustavo, falando agora um pouco mais sobre a sua, a sua trajetória na seleção, como que foi o convite e como que, como que foi essa decisão sobre permanecer com, com, como técnico do Flamengo e também assumir a seleção? E de, é, de onde que vem essa construção? É, você já, já vai sabendo que você vai ser chamado ou é uma, uma parada de expectativa também, do tipo, caramba, o, é, o Petrovic vai sair, não vai, eu que vou, quem que vai? Como que funciona essa prévia? Então vou falar como funcionou comigo, né? Uhum. Comigo é, simplesmente a CBB entrou em contato comigo é, depois que o Petrovic saiu, né? Depois de tudo que que aconteceu, eu não, nem sei direito como foi, como não foi. Eu acho que ele assumiu uma equipe na Itália e aí pediu para sair e aí a CBB entrou em contato comigo e é o tipo de convite que não dá para a gente <laughs> é, rejeitar nunca, né? Talvez eu, eu, eu tinha contrato com o Flamengo né, em vigor, então eu precisava conversar com o Flamengo. A CBB conversou com o Flamengo também. E se acertaram nessa questão. É, o Flamengo tinha um pouco de receio porque, é, por conta do futebol, as janelas da FIFA do futebol, sempre estragavam algumas, muitas rodadas do Flamengo. Sim. Porque é jogador, naquela né? época, aquela época, principalmente, os jogadores iam e continuava o Campeonato Brasileiro, Sim. às vezes Copa uhum. do Brasil, né? Yeah. E às vezes o jogador ia jogar um amistoso que talvez não valesse tanta coisa, então a diretoria do Flamengo tinha um pouco de receio, mas aí... É, o Thierry foi um cara que ajudou muito nesse, nesse ponto, assim, de explicar também, assim, para o pessoal do Flamengo e também de me explicar e na minha contratação também, essa questão de que o calendário não, não batia, bate, é. que não acontecia nada, enfim. Então, foi isso, cara. O Flamengo também, acho que agiu muito bem, assim, tentando ver o que era melhor para o basquete brasileiro, né? Sim a diretora do Flamengo foi muito bem nessa e aí acabou dando certo Eu também valoriza o clube né por claro, falar que o no... claro. ah, meu técnico o técnico da seleção sim, né sim. e nesse, nesse processo o Gustavinho a sua volta para a seleção marca também a volta de treinadores brasileiros depois de um, de um período com técnicos estrangeiros né e com um deles você até já citou trabalhou com o Manhano, super campeão pela, pela Argentina construiu aquela geração de ouro nesse nesse período assim é... Qual é a tua visão dessa experiência que o, que o Brasil teve com esses caras desde o, desde o Monte até o Petrovic? Você acha que é, era necessário naque, naquele momento essa medida e, e houve algum tipo de evolução? É, o basquete brasileiro saiu fortalecido dessa experiência ou, ou não? Enfim, qual é a tua visão desse período e da sua volta agora? É, é assim. É, da sua volta sendo um brasileiro, né? Eu acho assim, não, não sei avaliar se era necessário ou não um treinador estrangeiro, isso sinceramente eu não sei avaliar, mas que cada treinador agregou muito ao basquete brasileiro, isso eu não tenho a mínima dúvida. né? Cada um ao seu estilo, um monte completamente diferente do, do Rubem e diferente do Petrovic também. Mas acho que sempre ficam muitas coisas eu mais próximo do Ruben, por exemplo, né? Eu posso falar mais porque eu trabalhei uhum. diretamente com ele. Ele foi um cara que agregou muita disciplina ao basquete brasileiro, é, inclusive em todos os sentidos, dentro da quadra e fora da quadra, mas é muito a disciplina tática que diziam que a gente não tinha tanto, né? O uhum. Brasil jogava de qualquer jeito, tal. E eu acho que ele foi um cara muito organizador é, taticamente e um cara que que ele ajudou muito os jogadores a colocar os jogadores no lugar certo, a render um pouco mais e embutir na cabeça da, dos jogadores e dos treinadores brasileiros uma mentalidade mais profissional, assim. Uhum. Ele era um cara profissional é, ao extremo uhum. e ele é, fazia muito bem isso. Depois veio o Petrovic, que era um cara também muito profissional. Eu posso vou falar do Petrovic um pouco mais de longe, né? Uhum. Mas é um cara que prezava muito o talento do jogador, então... Os jogadores jogavam mais felizes, mais, mais tranquilos e dessa forma rendiam mais. Então, assim, não tem receita, né? Uhum. É. Eu acho que, assim, tem treinadores super rígidos, são super campeões, e tem treinadores super tranquilos, mais tranquilos, mais light, amigos dos jogadores, que também são campeões. Então, tem cada um ao seu estilo, cada um agrega, é, agregou muito ao basquete brasileiro. Então, eu não sei avaliar se era necessário ou não, mas. Eu sei que de certa forma fez nós treinadores é, brasileiros é, nos preocuparmos também em nos em profissionalizar nossa cabeça, nossa sim, mente, sim. Pro, se, estudar mais, pro, ver o que estava que acontecendo no mundo. Talvez a gente tivesse um pouco acomodado, uhum. né, aqui no Brasil. Então a gente também procurou aprender mais, se esforçar mais, estudar mais. Eu acho que foi bom. Uma geração de treinadores que vem junto com a minha geração, assim, alguns um pouco mais velhos, outros mais mais novos. Que vem com uma mentalidade diferente, uhum. de, mais, de mais trabalho, de, mais, é, de ser mais profissional mesmo. Isso melhora o basquete, né? Isso, isso é muito é. bom, é, não pessoalmente, né? É legal uhum. pro, pro todo. O todo é, leva vantagem. Não. E você falou da ligação da CBB. Como que é quando toca o telefone e você atende o cara fala, ô oh, Gustavo, tudo bom? Pô, você não quer ser o técnico? O que, que passa na sua cabeça? Você fala, tipo, tô pronto, vamos embora? Ou você faz um tipo, puta que pariu? Como que funciona? Eu não sei, cara. Eu fiz um tipo, né? Eu, meu, <laughs> meu, minha vontade era sair gritando pela janela, porque é um sonho, né? É aquele cara assim, quem, quem nunca. Ficou brincando de. No meu caso, desde os sete anos era basquete, né? Fazer o último arremesso: 3, 2, 1, Brasil campeão do mundo. <laughs> não sei demais, quê, né? Né? A gente faz, né? No futebol, uhum. eu, ah, o goleiro, o cara quer ser goleiro, faz a defesa do pênalti da Copa uhum. do Mundo. É um sonho, assim, o olho brilha, tudo, Sim. né? Mas assim. Foi, na verdade, eu, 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 a minha memória está muito ruim, cara. Eu, eu, assim, memória longa. <laughs> Mas, assim, agora eu lembrei: foi um contato com o meu agente, né? Meu agente que me ligou falando sobre, sobre é. o convite. Eles fazem o um contato antes lá. Aí, acho que até tinham já falado com o Flamengo, até por uma questão ética, né? Uhum. Como eu tinha contrato, eles falaram antes com o Flamengo. O Flamengo liberou, daí eles vieram falar comigo. E aí, a hora que ele falou, eu não acreditei, né? Fui <laughs> falar para minhas filhas, fui compartilhar com a, com a minha mãe, com todo mundo. E assim, foi muito bacana e eu nem, nem quis escutar o resto, sabe? É. Eu... Sim, você. É, na hora, na hora. Se o Flamengo me liberou, eu, eu, eu tô dentro, sabe? É. E o projeto também que me encantou muito assim, de é, renovação da seleção, progressivamente uhum. mais uma renovação da seleção, botar os meninos mais jovens. Muitos deles, eu fui treinador em categoria de base, joguei contra Sim. em categoria de uhum. base. Então, é, acho isso muito importante também. É, que um treinador às vezes um treinador estrangeiro não sabe a história do jogador sim, né sim. Claro, o léo claro. mendes eu conheço eu sei quem é o pai quem é a mãe eu sei sim. onde ele começou para onde ele foi quais foram as dificuldades e assim com os outros raulzinho marcelinho Huertas todos o iago eles. né o iago, o iago você também. criou assim, uh -huh. você criou o iago né uh -huh. é. É, é, um, é um jogador que, que que aparece com você né é na verdade o iago teve as primeiras oportunidades ali no paulistano talvez né mas assim uh -huh. Todo o mérito também para quem trabalhou com ele na categoria de base no Palmeiras, uhum. né? Então, assim, é, você conhece a história, fica mais fácil de você conduzir o jogador, né? Ajudar o jogador. Sim. Posso só falar uma Fala, coisa antes? Para você que está vendo a gente, é, vamos fazer mais uma pergunta. Então, manda sua pergunta, Boa. manda seu comentário que a gente já vai fazer uma Exato. rodada aqui. E eu tenho uma pergunta, é, posso fazer? Pode, vai, que vai embora. Sobre convocação, Gustavo. Isso é uma coisa que me que mexe muito pensando no. no... Nos meus, no meu conhecimento, entre aspas, de basquete, que é assim, a convocação te permite, entre aspas, escolher todo mundo. Você pode escolher qualquer jogador brasileiro e é isso. Então, assim, você, você pode fazer diferente do clube que você talvez precise adaptar o seu jeito de jogar a quem você tem disponível, do que você pode convocar qualquer jogador para estar disponível ao seu jeito de jogar. Eu queria saber como é que funciona a, a mesa, assim, tá? Você, o Elinho e vocês. Como que é esse processo para selecionar no caso hoje são 16 agora 14 mas assim como que é esse processo é, para para definir porque um porque um porque um sim e porque o outro não é e só para completar também tipo o, o quanto que seleção é momento que nem as pessoas costumam sim, dizer sim. ou quanto também é o, o, o quanto o cara encaixa o quanto você conhece do passado e do que hum. ele pode render e tal é, na seleção brasileira de basquete é, isso é uma coisa preocupante. Assim, se nós fizermos uma lista aqui, nós três, talvez a gente vai divergir um ou dois nomes. Uhum. Uhum. Esse é o grande problema que a gente tem no basquete brasileiro é, hoje. No meu são três. Ah, enfim. <laughs> é. Tá vendo? Não, não tem muita gente. Uhum. Numa lista que a gente faz de 16, a gente vai divergir dois ou três no máximo. Uhum. Aí é uma preferência pessoal de um uhum. ou de outro, né? Uhum. E acho que se todo mundo aqui também no estúdio fizer, vai, vai ser isso. Então isso é uma coisa ruim. No futebol, quando alguém faz a convocação, tem 10 que a gente não, esse, aquele, aquele outro. Isso é ruim, né? Porque a gente deveria, poderia ter mais, gente. Uhum. Acho que foi uma coisa que a CBB e todo mundo, nós, né, deixamos a desejar por, por alguns anos e agora a CBB está retomando com esses campeonatos brasileiros de base é, com campos, fomentando os campeonatos estaduais sim. que aí a gente precisa ter mais gente jogando para daqui a um tempo a gente ter mais sim. A, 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 aí já vou linkar com outra coisa a seleção tendo um bom resultado acho que crianças vão ver e vão querer jogar basquete sim, sim, né sim, sim, então precisa, tá? acho que vai fomentar a gente está precisando disso para ter mais gente mas é, a gente, e, e, e também por isso o treinador da seleção ele não pode escolher ah eu quero jogar desse jeito por exemplo vou dar um exemplo eu quero jogar com estilo Golden State vamos vamos ver quem são os jogadores né não tem isso também uhum. infelizmente a gente não tem isso ou felizmente não sei qual é a palavra mas a <laughs> gente não tem porque como você vai deixar de fora um jogador que está se destacando muito um pivô que é o sabe um Felipe dos Anjos por exemplo como você vai... ele não joga no estilo uhum. Golden State uhum. mas ele é fundamental ele está na seleção e ele hoje... é gigantesco é? a gente teve lá meu ele é gigantesco cara <laughs> para dar esse exemplo dele só então não é simplesmente ah eu quero jogar desse jeito eu vou convocar esses jogadores não é assim né também, por outro lado, o que a gente tem? A gente tem muita variedade. E então. A gente tem exemplo prático. A gente tem um armador que é o Iago, que é mais rápido, mais finalizador, mais baixo. Outro que é o Ertas, mais organizador, uhum. é, mais experiente, mais alto. Então a gente tem estilos diferentes dentro do time onde podemos jogar de várias formas. Uhum. Né? Nós temos lá um estil... Se eu botar um quinteto, vai ser mais veloz. Se eu botar outro quinteto, vai ser mais pausado o jogo. Se eu botar outro quinteto, vai ser um jogo mais interno. Se eu botar outro quinteto, vai ser um jogo mais de perímetro. Então a gente tem essa capacidade, isso é muito bom. Né? a gente não tem tanta variedade mas os jogadores que a gente tem são muito bons Vai e essa conversa é sim. pacífica você o Elinho por exemplo você tem uma conversa <laughs> ou é mais do tipo não tem que ir pô é, eu e é, o Elinho é, Elinho é, nerd, é sempre pô? pacífico cara sempre. <laughs> é. vamos deixar assim então né? <laughs> não a gente tem a gente tem as divergências nossas mas é, é. tudo fechado no escritório e sim. quando sai dali a gente uh. sai com uma opinião só e o Elinho é um cara bem legal também né é. É. O mas a gente é... tem claro a gente tem as nossas opiniões as nossas é, talvez convocar um jogador mais jovem, um mais veterano, enfim. Mas é, o principal de tudo isso, da, da tua pergunta, assim, é tudo muito criterioso para nós. A gente acompanha todo mundo. Além do Elinho, que trabalha em Franca, a gente tem o Galvani, que é um assistente técnico que trabalha ótimo, nos Estados Unidos ótimo, e treinador. especialista em categoria de base no Brasil e trabalha nos Estados Unidos na G-League. E o Bruno Saviani, que estava trabalhando na Itália até o ano passado, primeira divisão, e agora tá indo para a França, primeira divisão. Então. Eu procuro também chamar pessoas, não meus amigos. Uhum. Se fosse para chamar meus amigos pessoais, eu tenho uhum. lá outros outros três que não são uhum. eles. Uhum. E, eles são meus amigos também, mas principalmente eles estão na seleção por conta da competência yeah. deles. Sim. Então eu pego opinião, opiniões na Europa onde o Bruno Sabino está se joga completamente diferente da g league uhum. e completamente diferente de Franca e do Flamengo. Yeah. Então a gente precisa dessa variedade de pensamentos, né, e pessoas. Para tentar achar o melhor para a seleção. Porque... É, e no fim das contas, você acaba convocando o time, mas também convoca o seu time, né? Sim, você sim, precisa sim. escolher o seu time. Exatamente. Sim. Então, assim, a gente tem muito critério para convocar, porque é muito ruim. A gente tem que se colocar no lugar do jogador que fez uma baita temporada e não vai ser convocado para a seleção. Uhum. Né? A gente tem que se colocar no jogador que tá lá, tem 14, vai ter que cortar dois, tá? Pô, esses dois. É, a, é o, moment, o Bernardinho que fala, né? O momento mais difícil não é a final do Campeonato Mundial. Sim, sim, sim. É a hora de você cortar um jogador que o é. sonho dele, como o meu, era dirigir a seleção, era jogar um Campeonato Mundial. O do jogador também é participar de um Mundial e vai ser sim. cortado. Então a gente precisa ser muito criterioso e muito justo uhum. acima de tudo. É. Que BO. Que BO. Total. E nesse processo de escolha, a gente até comentou antes que, pô, muito legal. É, ter na comissão técnica o Elinho também, uhum. porque, pô, pra quem não tá ligado, o Gustavinho, técnico do Flamengo, um dos principais times do, do Brasil, o Elinho. Técnico do Franca, um dos principais times do Brasil, se enfrentam no Campeonato Brasileiro, são rivais, tem que ir lá não, não são outro, tão amigos assim. Mano. <laughs> e, e se juntam pra cooperar pro, pro basquete brasileiro, isso é muito louco, né? Não, pouca gente sabe, mas é, Todo mundo fica com aquela imagem da gente brigando, discutindo, que vai ser mesmo na hora do jogo. Tá né? valendo, né? E aí entra no, no que a gente tava falando do começo, né? Da questão das brigas, discussões, né? Que isso acontece dentro do jogo, mas acabou o jogo. Acabou o jogo, sabe? A gente vai, vai ser amigo, vai. Eu comemorei o meu aniversário do ano passado na casa do Elinho. Pode crer. Ele fez um jantar para mim na casa dele no dia do meu aniversário. A gente estava em Franca. As famílias, a família dele, cara, é uma família linda. Tem duas filhas. Eu tenho duas filhas. Elas se encontram. A gente sai. A gente, sabe? Então, é... a gente sabe muito bem é, diferenciar o que uhum. acontece ali às vezes numa pelada a gente vai jogar, né a gente vê na pelada os caras brigam no do outro do outro dia não se falam mais uhum. essa questão do Brasil da política eu penso de um jeito você pensa de outro os caras se matam e assim, eu e o Alinho eu gosto sempre de falar, porque todo mundo acha que a gente briga pra caramba, não, mas é. a gente é super amigo, cara. A gente tá sempre junto. É. Na hora do jogo, é a hora do jogo. E a gente não carrega nada pra fora do jogo. É. O Diniz e o Tchietchê, que você deu exemplo, eu aposto que é assim também. Ontem o Marcelo do Flamengo, do, do Fluminense, Fluminense, teve um lance lá com um jogador do. Super da, fatalidade, é, é E aí, pô, hoje eu vi uma declaração do cara, pô, o Marcelo é um Lorde, veio, se preocupou comigo. Uhum. Então, assim, é maturidade também. Sim. Isso é maturidade, mas vem com o tempo. Mas a gente precisa lidar com uhum. essa divergência melhor no Brasil, né? Uhum. Com tudo, acho que com tudo. E o Elinho, para quem não sabe, filho do grande Hélio Rubens que ao contrário do, do Gustavinho, que é multicampeão pelo Flamengo, multicampeão pelo meu Vasco da Gama. <laughs> Tinha que dar um jeito de falar do Vasco hoje, né? Não tem tá, jeito. Tá triste, agora, você está mais feliz, Chaparro? agora ficou mais aliviado que falou do Vasco? Pronto, pronto. E... Se eu soubesse, eu não vinha. <laughs> estaremos o de volta. O ambiente se hostil aqui. Se mano. prepara que estaremos de volta. Devagarzinho estamos voltando. Vou passar pelo nosso chat aqui rapidinho, agradecendo a audiência aí de todo mundo que está com a gente. É, Renata Piacente, um beijão. Marcelo Ribeiro, César Costa... Fernanda Taide, Fernanda Piacente, Monique Alves, todo mundo aqui com a gente. Coelho Sani, Renan, Piacente, Natália Rubio, Arlete, Vinícius. Caramba, quanta gente. Street Power estava aqui no papo ontem Isso. Com, a, com a Sassá também, mandando pergunta. O... a Sassá tá aqui inclusive também boa, Sassá boa Sassá, obrigado pela audiência veio entretei a gente ontem Marcos Araújo, <laughs> nosso bosta por aqui a Joana Inês Piacente também a família Piacente tem tá peso Não, mano, é que meu, meu time é forte <laughs> mano Douglas tá aqui com a gente também pessoal, brigadão pela audiência, a gente já vai passar mais aqui, tem perguntas aqui ó uh, pum, pum, pum. Duas, vou emendar duas em uma aqui ó o Gabriel Serra e o Marcelo Ribeiro meio que perguntaram aqui sobre o Flamengo e essa próxima temporada, né? Depois de ganhar tudo no, no nível nacional e tal, é, qual o objetivo para a próxima temporada? seja, você nem está pensando nisso agora, mas enfim, como é que está o. É, dá dá para traduzir, traduzir a pergunta assim. Nesse é. momento, que é o momento de montagem de time, é. como que fica a sua cabeça de se o time está sendo montado, você está é. montando um time lá e tá montando um time aqui? Como que é. fica essa divisão? É, não é fácil, né? Mas é, a, o Flamengo acho que facilitou muito também o trabalho da seleção aqui, porque a gente já praticamente montou o time, acho que todos os jogadores já foram anunciados, né? Então a gente já tem um time para a próxima temporada. Um baita time é, Vai começar a treinar semana que vem com o Fernandinho, que é o assistente técnico, que está na Universidade agora. na Brasil está na semifinal uhum. da Universidade também. O Fernandinho volta e já começa a dar treino, exames médicos, enfim. Mas está tudo acordado pro. Pro, com, tá tudo bem com o Flamengo, tudo acordado para essa pré-temporada ser, ser ótima e a gente ter uma boa temporada. Pô. E a expectativa é sempre ganhar. Flamengo é, <laughs> não tem outra. É, nada menos não que ser, é, ser campeão. Nada né? serve. Sim, sim. E é, isso foi uma temporada de, digamos assim, quase. Atípica por não ter no Flamengo na final. do é, Na verdade, o que foi atípico na temporada é óbvio que o Flamengo não está na final, por exemplo, é atípico. Mas o que foi atípico foi o que o Franca fez mesmo. Né? Uhum, é. Passaram quase 50 jogos sem perder isso. É um é. absurdo, sabe? É. É, é um volume de vitória que você. E a ascensão é, do São Paulo, que não é dessa temporada, mas também é uma coisa sim, muito. Sim, já vem batendo também, na porta, né? Já, é. vem, já vem brigando. Não, a gente não joga sozinho, né, cara? A gente uhum. vinha dominando muitos anos e aí agora. Se vocês. Se a gente fechar o olho aqui e falar assim, ó. Terminou a temporada, a gente não vai falar o nome de nenhum clube. Não vamos falar o nome de nenhum clube. Ah, a gente vai fazer assim. Acabou a temporada, aí você me pergunta, pô, como é que foi o seu time? Você não sabe qual é o meu time. eu vou falar, a gente foi campeão carioca, vice-campeão da Champions League, vice-campeão do Super 8 e terceiro no NBB. Você vai falar que é uma temporada boa ou ruim? Ótima. Ah, é uma temporada ótima. É, Mas para o Flamengo não foi. Ah, pro Flamengo, mais ou menos. Para o Flamengo foi péssimo. <laughs> é. Já ficou mais é. ou menos. <laughs> para o Flamengo Cite. foi péssimo. É. Entendeu? É. Então a gente precisa entender também, né? Sim, sim. E aí, se a gente contar o histórico, então, para trás, pô, na temporada passada a gente foi campeão do Intercontinental e a outra a gente foi campeão da, da Champions League. Mas, enfim, eu estou falando isso, não é para justificar nada. Estou é. falando porque eu sei onde eu estou trabalhando. Sim. Eu sei onde eu estou. Então, sim, sim. eu sei que a cobrança é enorme e tem que ser mesmo. O Gustavinho, então, voltando pro o assunto do Mundial, né? uma coisa sim. que a gente queria falar dessa... Enfim, falar dos adversários, dessa primeira fase, expectativa. o Pô, A gente é louco aqui, né? Torce já há muitos anos para a seleção. Não, a gente falou que tem Brasil... Campeonato Handball, Curling, qualquer coisa, a, a gente, gente tá, um tá com a TV ligada. Né? A gente tá, <laughs> um a gente tá com média. a TV ligada assistindo. E o basquete brasileiro, pô, a gente sempre assiste com uma super expectativa. Não, meu, esse ano vai, esse ano vai, não. Esse ano pode vir a Argentina que... Vamos meter, um, meter pau nos caras, não tem jeito. Qual a expectativa pra esse ano? A gente sabe que a primeira fase tem jogos duros ali, todo jogo não vai ser fácil. Tem a Espanha, que é um super time. Mas qual é a tua expectativa? O que, que você acha, assim, que... Que a gente consegue produzir nesse, nesse mundial? O basquete é muito competitivo, né, cara? É, no mundo, vocês sabem disso. A gente pode falar: se os Estados Unidos estão tá com o time principal, a gente pode falar que eles vão ser os campeões do mundo. E... Mas se treinarem, se jogarem como time também, porque uhum. hoje em dia também não está mais. Mas eles levarem os principais jogadores. E os outros times, numa suposição, eu sei que agora eles não estão com os principais uhum. jogadores. E os outros times a gente vai botar aí, sei lá, oito, dez times que podem estar no pódio uhum. também, junto com eles. Então é um equilíbrio muito grande. Uhum. É, Nós estamos entre os oito? Acho que sim. sim. Eu Acho que sim. Ótimo. Acho que o, o maior exemplo é a Argentina. Vice-campeão mundial e está fora desse mundial. Sim. Não conseguiu se classificar na, pelas Américas. A gente vê Porto Rico, Dominicana, todo mundo na frente da Argentina. né Então é, é muito equilibrado e aí você me perguntou o Brasil está entre esses oito eu acho que está eu acho uhum. que tá. mas ao mesmo tempo que o Brasil está nesses oito e pode ser competitivo para cima também pode ser competitivo para baixo porque uh, o Irã é um, um adversário tradicional do Brasil em jogos olímpicos em Sim. mundiais o Brasil geralmente tem vitórias contra o Irã apertadas algumas mas tem vitórias a Costa do Marfim é um, um, uma equipe que pode surpreender muito eles fizeram a segunda melhor campanha da África eles têm jogadores internacionais uhum. A maioria deles estudou nos Estados Unidos, fez universitário, aí alguns jogam é, na Espanha, muito em equipes importantes, Baskonia, por exemplo. É um basquete que... muito forte, né? Muito é, físico. Né? Físico, que corre e, e assim, outros jogam na, na França, em equipes importantes da França. Então, às vezes a gente não valoriza tanto, mas eles têm grandes jogadores uhum. e podem surpreender, entendeu? Então, no basquete é, é assim, a gente tem que se preparar para jogar bem naquelas duas semanas. Sim. Entendeu? A gente não precisa ser melhor do que os caras do ano inteiro. Sim, sim. A gente precisa tá ser melhor é. naquelas duas semanas. É isso, isso é o mais importante. Então, isso que a gente foca muito. Por isso, a nossa preparação do jeito que a gente preparou contra equipes fortes, jogos bons. Enfim, mas eu, eu não quero. Eu não, não falo sobre objetivos, sobre metas, sobre essas coisas, porque eu acho que a gente vai ser. O que eu posso afirmar é que a gente vai ser muito competitivo. Uhum. Muito competitivo. Eu, eu acredito muito em você, Gustavo, porque uh. de tudo que eu acompanho na sua carreira. Esse é o grande ponto que, de, de admiração ao seu trabalho. Você, quando tinha um time mais ou menos no Paulistano, você conseguiu ser competitivo. Quando você tinha um time bom, você ganhou. No Flamengo, quando você tem um time bom, você consegue ser competitivo em todas as competições está o resumo da sua temporada. E acho que esse é o ponto é, de confiança dessa seleção. Estando no treino assim e vendo. É, é o que você falou dos do selecionados. Estão os melhores. Você olha e fala: Meu, é isso, não tem muito para onde correr, uhum. esses são os nossos, nossos representantes. E a real é que é duríssimo, né? Porque, pô, tem a Sim, primeira pô. fase com a Espanha, passando a segunda fase vem meio que França, a gente tá olhando a tabela, é. qualquer outra. É, o aqui, cruzamento né? é França, Canadá e Latvia. Né? A Latvia é. É, é. Letônia. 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 Então, assim, é, é um. Dentro desse cenário competitivo, claramente a gente, é... na minha opinião, a gente tem muita chance. É aquela história do o nosso grande jogo contra o, jogo, o, o não grande jogo do outro. Por exemplo, a Espanha. Temos chance contra a Espanha? Claro que temos. Desde que a Espanha não tenha um grande dia. Se a Espanha tiver um grande dia, aí fica complicado. Hum, é. Porque aí, aí pesa todo esse histórico, vem, vem muita coisa junto. Sim. A gente tendo um grande dia e eles tendo um dia bom, a gente tem chance de ganhar. Uhum. Então, eu, eu analiso meio que, que nessa, nessa frieza de é, importa ser competitivo, importa Sim. estar lá. De novo, óbvio que o, o torcedor brasileiro comum vai falar: não ganhou. Tá sim, ruim. Sim. A gente sim. Que, que tá um pouco mais envolvido, a gente sabe que o que é. muitas vezes o que importa é, é deixar uma boa mais importante do que ganhar, é deixar uma boa imagem. Não a imagem de alguém que fracassou, hum. de alguém que perdeu, porque perdeu lutando. Uh -huh. Dando até um exemplo, é cutucando um pouco, hoje mesmo, o, a eliminação do, do, do futebol feminino hoje, o que me incomoda não é perder. Sim. É perder um jogo apático. É. Pô, é o jogo que vale. É, você tem um jogo para ser eliminado, e você, não, e você não tá pulando de cabeça na bola? Então você vai pular que hora, sabe? É, então, tipo, essa sensação doideira. não é... O problema não é perder. O problema é como uhum, perder. Sim. Então, assim, eu, eu vejo... A minha a grande expectativa mesmo tá nessa competitividade de ter certeza que você não vai deixar o time é, não brigar pela vitória. Isso uhum. é, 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 é muito prazeroso. Uhum. Eu sou, eu, e só só pra tá, tá, os, os adversários que você ah, resumiu. Tá boa, boa. Mas pra gente falar. Então, o Irã é nosso primeiro jogo. Aí já a a gente... dá da data. Tem a data aí. Já dá data a pra data pra galera. É uma, 26 de 26. agosto, 15 pra 7 da manhã aqui. Vamos surrar o Irã. Mas o Gustavo atropel <laughs> tá falou. Foi, foi uma atropelada. Robert. Cara, o Irã, eu não sei se tem ainda, mas tinha um coroa lá que metia o, a bola. Ele, ele jogou na NBA, né? O Adadi. Ah, isso aqui é o Mas eu não faço ideia. Eu não ideia. lembro. É um não, gigantão de. Foi bem mas dois, dois, eu conheço desses de jogos internacionais, assim, que, porra, o cara mexe. É um gigante bola, de 218 é, fora, é, né? ele já é mais veterano, deve ter 38, 39 anos, mas ele. Ele ainda joga muito bem. Mano. É, Felipe é Pode ser que eu... na... Ah, na Pode ser que eu. <laughs> é. Pode ser que não eu. Não essa dica, assim, óbvio, dica não. Que... não pode. Ah, desculpa, cara. análise do não, Adadi. Não, sabia, não sabia. Não, pode ser que eu, eu pronunciei errado o Adadi, Pode ser Haddad, não sei. Uh -huh. Mas acho que é Adadi mesmo. <laughs> boa. Bom, na sequência aí, folga um dia, 28, 10h30 da manhã. Brasil e Espanha. Vamos surrar a Espanha. horário é bom. É. O horário é a bom. O horário é bom. Vamos surrar a Espanha. Você pode assistir que você vê o Brasil surrar a Espanha. Depois a Costa do Marfim, dia 30, 15 para 7 também. Costa do Marfim vai ser mais duro porque eles e são Espanha muito a <laughs> na... a Espanha, a gente Mas ganhou Espanha, vamos... né? a gente ganhou na Olimpíada do Rio. Mas vamos se ter outro também. jogo depois, se não teve outro jogo depois, a gente A vitória tá é vantagem. nossa, estamos na vantagem. <laughs> Mas é, agora não, brincadeira à parte, isso, só falar uma coisa que no embalo do que ele tava falando do, da competitividade e tal, a gente até pô teve o Bruno Lohrance aqui na semana passada né e ele falou desse lance pô o, o, o basquete é o esporte coletivo mais competitivo do mundo assim mais que futebol mais que vôlei e tal e cara a gente como apaixonado pelo esporte a gente e torcedor assim muito do Brasil a gente tem um pouco a frustração de não ter visto uma geração com tanto cara que a gente admira ter tido um resultado um pouco mais expressivo, assim, tá título, ligado? Né? Falta o título, né? Faltou título. Título, e às vezes, numa Olimpíada, às vezes até uma medalha já é um puta resultado sim, e sim. Tal, enfim, por, por toda essa questão. É... O, o que você acha, assim, é difícil analisar, ó, o que faltou naquele momento X, naquele momento Y, mas, assim, o, o que, que é o extra que o, que o basquete brasileiro precisa pra, nesse detalhe, nessa hora, a gente conseguir o um resultado assim o, o que, que tá, qual é o salto que a gente precisa dar para ter alegria para o torcedor enfim é. todo esse trazer a galera de novo para o basquete é. assim que é, essa essa esse, essa vitória em, em competições importantes e um pódio em competições importantes acho que é o que vai trazer mais gente para acompanhar o Brasil porque é. a gente é muitas vezes o segundo lugar para a gente não serve nada é. e o, o que fora do pódio então serve menos ainda. E acho que é isso, e foi uma geração de... A gente chegou a ter, acho que, 14 jogadores é, ao mesmo tempo na NBA, né? Eu acho que foi isso, esse número, é. assim, a gente, foi absurdo, é. assim, 12, 14 jogadores... É que é, tipo, entre 2007 e 2012, Ao né? mesmo essa, tempo, essa... quando o Raulzinho entrou, depois Bruno Caboclo, a gente ainda tinha Leandrinho, o Anderson, o Thiago, o... a gente tinha muitos tinha jogadores. Tinha o Scott Machado. É. é, a gente tinha muitos jogadores na NBA, então, é. assim... Foi uma geração que, das, da, da, a geração mais forte que eu vi, né? Que eu vi jogar, foi a mais forte. Eu não vi lá para trás o Brasil uhum. o bicampeão do mundo, mas com certeza esse bicampeão do mundo deve ter sido mais Sim. forte do que essa. Mas, assim, faltou isso, faltou essa. Eu, eu tenho as minhas conclusões. Mas assim, é, eu, eu não acho legal é, eu ficar falando sobre isso. Claro. Não que tenha tido algum problema, ah, o Leandrinho discutiu com o Splitter no vestiário, sim, ele saiu sim, na porrada. Sim. Não, não foi nada disso. Não tem nenhuma informação de bastante. Não, não, não foi nada ruim. Assim. Ah, que pena. Mas assim, mas, assim eu estava eu lá como assistente na Olimpíada do Rio, eu estava no, no Mundial da Espanha, onde o Brasil foi sexto, nós somos sexto. Em Londres eu não estava, mas o Brasil foi quinto. É um baita resultado. Uhum. É um baita resultado. Mas, enfim, não faltou ali o pódio. Eu tenho as minhas conclusões, mas como eu não tenho certeza, então eu não vou ficar é. falando sobre esse tipo ah, de coisa. Você descobriu o segredo, mas... mas você vai guardar pra, pra aplicar agora. agora. Não, não tem perfeito, segredo. Perfeito, Gustavo. Perfeito. Não tem segredo, mas assim, é, nós, como treinadores e assim, os jogadores também, a gente tem que fazer uma autoanálise depois, uhum. tanto de uma vitória Sim. quanto de uma derrota. Acho que uma derrota a gente faz muito mais análise. Então. O que eu podia ter feito melhor, o que os jogadores podiam ter feito melhor. Mas acho que é bem isso. Faltou um resultado importante, né? Ontem a gente teve a, a gente teve a Alessandra lá no, no nosso ah, treino, né? No e aí ela eu... falou: Pô, a gente foi campeão mundial em 94. Um mundial antes o Brasil tinha ficado em 11. Então elas chegaram lá, ninguém sabia quem era, ninguém conhecia. Isso acontece, pode acontecer no basquete, uhum. né? Então você chega... às vezes você chega como favorito e cai. Às vezes você chega como o azarão e, e, né? e, e chega muito longe. Então, a gente está na expectativa disso, de fazer um bom trabalho, e chegar bem preparado, né? E, e ser talvez o azarão aí do campeonato Sim. mundial. Tá. É, é. Posso. Posso, posso ser mais específico agora? É, você tem um jeito de jogar, Gustavo, de trocar bem o time, trocar bastante o time, né? É, alta rotatividade para intensidade. Isso está na, na, na sua construção do time, na sua convocação. A, a ideia de ter jogadores um pouco mais novos ou dar espaço ou talvez a primeira oportunidade para alguns jogadores de, de protagonismo vem dessa, dessa certeza que você precisa ter os caras muito ligados no jogo sim sim também é, é claro que influencia muito né é, eu gosto de um jogo de muita, muita intensidade né aí eu às vezes ouço as pessoas falando comentários ah, intensidade intensidade virou uma palavra meio da moda né é, Ela tá sem é. intensidade o time é, eu vou tentar dar um exemplo prático. Eu sempre falo para os jogadores. Para mim, intensidade é você. você tem a fun... Vocês dois são os dois caras que vão sempre no rebote de ataque. Para mim, intensidade é você ir em todos. Uhum. Não só nos que você quiser. Uhum. Ah, esse eu vou. Ah, esse agora eu tô mais longe, eu não vou. Ah, esse agora. Eu fui sair aqui, dei uma escorregadinha, não vou no rebote. Não, para mim não tem desculpa. Isso para mim é intensidade. Você chegar primeiro do que o seu adversário no ataque todas as vezes. Todas as vezes que você tá em campo, você vai chegar na frente dele. E todas as vezes que você tá em campo, você vai. A hora que você parou de fazer isso é a hora que eu tenho que te tirar. Uhum. Uhum. A não ser que você está fazendo alguma outra coisa absurdamente melhor do que essa hora. Então, para mim a uhum. intensidade é isso. A sua função é essa, você vai fazer todas as vezes, não vai ter a desculpa de escorregou, enfim, para uhum. mim é isso. Então eu acredito muito nisso. É, um jogador pode fazer isso por 40 minutos, pode fazer. Se ele mostra para mim que ele é capaz de fazer isso em 40 minutos no jogo de basquete, ele vai ficar 40 minutos na quadra. Então eu não tenho uma prancheta lá, uma planilha que eu olho e falo assim, pô, o peixinho já jogou cinco minutos, é hora de tirar ele, pela planilha, não é a percepção. Aham. Uhum. É a percepção do treinador. não <laughs> me tiraria um pouco rápido, porque é tão intenso assim. É. Então. Se não o basquete. Não é... não a gente deixaria a inteligência artificial, né? Que tá tão na é. moda, um robô lá programado. Não precisaria de técnico. Oh, deu sete minutos, agora sai o Ricardo, entra o peixinho. Opa, deu oito e meio, agora sai o uhum. peixinho entra o Ricardo. Uhum. Então não é assim, não existe um controle. Todo mundo fala, ah, o Gustavinho reveza muito. Eu revezo com essa intenção. Entendi. Uhum. Com essa intenção. Não é... é sempre para o time render mais, não revezar por revezar. E na seleção é claro. Assim como o basquete no mundo inteiro tem o talento na seleção e tem o jogador que é, que tem um físico espetacular, Sim. que esse vai render mais, sem dúvida nenhuma. Sim. Cara, e uma dúvida que, que eu tenho, o Peixe acompanha mais basquete, conhece mais do que eu do jogo, é o seguinte, o, dentro do jogo, assim da dinâmica que um time faz, o outro marca, enfim, é o quanto daquilo tudo é... O quanto é permitido de fluidez para o jogador, assim, tomar decisão? Ou o quanto é tudo o que você planejou das jogadas ensaiadas, das jogadas que chamam, assim? Tipo, o cara tem um pouco de, de liberdade para, tipo... Ah, agora vou fazer um pouco diferente aqui é, Se tal. acertar, tem, né? Ah. Não sei se você... Acho que tudo... Acho que, sei lá, 90% do, do jogo é intuição do jogador. Eu, eu acredito hum. muito nisso. Eu apesar de brigar para eles fazerem o que tá combinado, <laughs> é, eu acho que é muito intuição do jogador. Tanto é que nos Estados Unidos na NBA aí a gente tem que se inspirar muito lá porque a NBA é, é o melhor basquete do mundo, né? É, tem os quick hitters que chamam é, os movimentos mais rápidos, né? As jogadas mais rápidas. Então é uma é um bloqueio é uma ação que cria uma vantagem uma pequena vantagem e dessa vantagem a gente vai tentando aumentar a vantagem. É, não é Robozinho completamente sincronizado. Então eu vou reagir de acordo com o que ele fizer, do mesmo time que eu, e eu vou reagir de acordo com o que o meu defensor fizer. Eu quero ir para cima, mas o meu defensor não está me deixando ir para cima. Eu vou para lá e vou tentar uma vantagem lá. Então taticamente não tem um segredo no basquete, não tem segredo. Mas existe um time bem treinado nesse sentido, uhum. ensinar o jogador a reagir de acordo com o que o defensor dele está fazendo, de acordo com aonde está a bola, quem rompeu. Então, assim, eu acho que é muito intuição do jogador. Não sei se eu estou conseguindo explicar. Mas a intuição do jogador é treinada. Uh -huh. Entendeu? Ter. É treinada. Não é difícil você você saber é, como reagir. Né? Todo mundo... Basicamente, todo mundo reage igual no basquete. Não tem uma reação diferente. Se ele driblar para cima de mim, eu tenho que sair daqui. Eu tenho que ir por baixo, pivô. Uh -huh. né? Dificilmente você vê alguém... O cara dribla para cima do pivô, o pivô abre. Não, o uhum. pivô roda por baixo, o outro ocupa o córner, enfim. Ofensivamente é muito isso. E defensivamente também. Defensivamente tem a defesa mais agressiva na bola, menos agressiva na bola. É muito de acordo com quem você está defendendo. Você está defendendo o Curry, você tem que pressionar mais a bola. Você está defendendo, fala um cara que não chuta na NBA, sei lá, o. Green, isso não tem. Green, não tem. É. É. O Green não o, ah, o Brasil jogou contra a Grécia. E ganhou da Grécia. Uhum. Fez o quê? Congestionou o garrafão, dá espaço para o chutar, lá de três pode chutar, aqui dentro nada. Então é muito de acordo com cada jogador, né? Mas é muito é. intuitivo. Eu gosto de muita libe... eu gosto de dar liberdade para o jogador. Eu gosto muito de dar liberdade para ele. É. Mas é. ele melhorou nesses últimos anos, hein? Se pegar a Grécia, não, dá, é. não deixa é. tão é. muito difícil, então ele melhorou um pouco, viu? Ele melhorou um... Bom, para a gente não abusar, nós vamos caminhar já para fim, para a gente é. já encerrar nosso papo. Legal. Vou pedir para você dar uma geral, mais Boa. uma no, no chat. E... Pra sair um pouco do basquete, nesse período que vocês vão ficar 40 dias lá, é uma curiosidade que uh, o Marcelo tinha me perguntado: é, como, que é o seu, uh, como que você desencana? Assim, que horas que o, o Gustavo desencana da competição ou nesses 40 dias não existe isso? Ou tem uma hora que você põe uma série, que você vê um filme, ou, ou não, é basquete e adversário <laughs> o tempo todo? Como que funciona? Cara, eu já fui assim: já fui basquete 200% do tempo. E eu vi que não estava fazendo bem nem para mim, nem para o time. Porque às vezes a gente fica tão bitolado, né? Tão, é tudo, é tudo. Você quer fazer muito, muito e o demais também atrapalha. Então, já teve uma época que eu queria fazer vídeo todo dia, conversar com o jogador todo dia. Cara, você tem que ir para lá, para cá. O cara ficava, a cabecinha saía fumaça. Chegava na hora do jogo, ele travava muito, porque eu pressionava, eu botava muitas regras. E aí, é difícil, né? Uhum. Então, você imagina... A gente vai para lá... Já vai ficar 40 dias longe da família... Do outro lado do mundo... Uma viagem super cansativa... Com culturas com, com, completamente diferentes da nossa... Em países que, entre eles, a cultura é diferente... Então, Austrália, China e Indonésia... Pô, tem pouquíssima coisa <laughs> é, é, em comum... Inclusive na, na comida em tudo... Uhum. Então, você já não está comendo a comida que você gosta... Você já não está na sua casa... Você já... Se eu ficar ainda pressionando mais... Então, eu tento ser o mais relax possível... É, nessas coisas de seleção quanto mais a família tiver próxima melhor então a minha mulher está aqui em São Paulo comigo a família do Lucas Dias está aí do Jorginho o Marcelinho Uertas para a China vai, minha mulher vai comigo para a Indonésia vai comigo também vai ficar próximo. então a, as famílias dos jogadores também quem quiser vá então não tem aquela coisa muito rígida a gente uhum. vai tentar vai tentar manter a cabeça bem bem limpa porque acho que isso é o mais importante uhum. assim você uhum. Está bem condicionado, tá bem preparado. Vai ter os momentos que a seleção vai ser mais fechada. Ó, agora, pô, nem a família, acho que num, nesse momento não é, mas a maior parte dos momentos acho que a gente precisa ser o mais natural possível para chegar na hora da quadra e você estar tá tranquilo é, para rende, um render para render. É, né? é. é. A NBA acho que ensinou muito isso pra gente, né? Não tem aquelas regras rígidas, né? Uhum. E os jogadores rendem, ficam uhum. mais tranquilos na hora de jogar. É tratar e... o adulto... O... É tratar o jogador profissional como adulto. Você ah, sabe a sua responsabilidade, seu é horário, horário é esse. É o seguinte, meu. ou você faz, é ou você não, não tá faz esquema. Você foi perfeito. Não ah, acho que... que não... Não... Repete isso. por <laughs> tá essa parte? Você faz o corte. Tem certeza o corte. que estão... <laughs> pode, pode... Fala o peixinho. Não... <laughs> não, acho que é isso. Cada um sabe a sua responsabilidade. Ninguém é mais criança, sabe? E... Cada um sabe o que vai fazer bem uhum. o que não vai fazer bem, né? É, exato. Cara, e no, nos atletas, assim, eu queria, pô, só falar um pouco de, desses jogadores assim, que você tem à disposição. A gente aqui, pô, ficou muito feliz com, com o título alemão lá do, do, do Iago e do Caboclo. Uhum. É, quando saiu a notícia do, do Iago ir lá pra fazer a Summer League no Bulls, a gente falou, caramba, seria muito legal. Aí depois saiu a notícia dele no Estrela Vermelha, que a gente falou, porra, legal vai jogar Euroliga e tal. É, desses jogadores que você tem agora, o, o, o quão importante é essa experiência internacional que os jovens estão tendo e, e o seu veteraníssimo também, que pra gente é um ídolo, o Ertas? Assim, o Ertas, eu te é, amo. É só para registrar é, isso. É, desses caras. Assim, <laughs> qual a importância dessa experiência internacional O que, que isso agrega assim para o time? Você acha? É completa. É, quando eu tava trabalhando no Paulistano como assistente técnico. Eu fui para uma uma seleção. Eu fui para duas universidades, né, como treinador uma como assistente, outra como treinador. Fui para competições internacionais, Copa América, tal, como assistente mesmo. Eu costumo falar que aquele período de um mês que eu passava na seleção, um mês e meio, de conviver com jogadores, de jogar contra Porto Rico, de jogar contra a Lituânia, de jogar contra a Eslovênia, de jogar, de ir para um outro país, era como se eu tivesse ficado cinco anos aqui. Sem menosprezar nada, claro, assim. Claro, claro, claro. Acho que a gente tem um campeonato de nível bom também, mas é, é muito isso. E desde que eu entrei na CBB, eu brigo muito com o Diego, que é o supervisor, com o Marcelo Pará, que é o, o nosso diretor-geral, para ter intercâmbio, sabe? Jogos internacionais para as categorias de base. Eu acho fundamental. Você, Eu, como treinador, crescia muito e um os joga, jogadores crescem demais, assim. Você volta, você vê como é que o, o, o jogador americano faz, o lituano, uhum. o esloveno. Você sabe, se você está muito abaixo, você já sabe que você precisa melhorar muito. Uhum. Se o jogo está muito lento aqui no Brasil, você sabe que você precisa acelerar o jogo, sabe? Então, acho essa questão do, dos jogos internacionais extremamente decisiva. Extremamente decisiva, assim. Uhum. É, e eu fico muito feliz, assim, como vocês, de ver os jogadores indo uhum. para Ligas Melhores. É legal demais, tendo é legal sucesso. Demais. Isso abre portas também, você vê. O Cristiano Felício foi para esse mesmo time, um, eu acho, né? é, na, é. na Alemanha. O Jorginho foi agora também. É. Foi. E aí ele foi há três anos atrás. Ele eu foi não, bem né? lá, não foram campeões, mas deixou uma boa impressão. E aí o, o time veio atrás do Iago. O Iago, boa impressão, no meio da temporada, outro brasileiro acabou. Agora saíram os dois, eles vieram atrás de outro brasileiro. Sim, é. Vai que então, uma cultura, né? É vai uma cultura de exatamente. de apostar uma, aceitação, nesse é, uma aceitação, é uma aceitação atleta brasileiro. Então eles falam, pô, eu achava que o jogador brasileiro era X, era ruim, fraco, preguiçoso, não, pô, estão me mostrando que não. Então vai abrindo portas para os outros, né? É, aí chega o Iago lá, um tarado, maluco, na é. quadra inteira fazendo é 30 pontos por jogo, MVP Esse das seleção é é. E na Sérvia agora, ele vai para a Sérvia, vai bem na Sérvia, abre portas uhum. na Sérvia, abre portas em, em outros lugares, né? Ué. Então, tomara que a gente tenha também treinadores, né? Alguns treinadores que, que vão para o exterior e que abram essas portas também para treinadores. Então, é muito importante. O sucesso dos brasileiros é o sucesso de todos nós mesmo, né? Na Sim, prática. É na é. prática. É o que a Sassá falou muito ontem sobre. Se, se uma sobe, automaticamente eu subo e trago alguém comigo. É tipo, isso. automaticamente a porta vai vai se abrindo. Thierry, disse. de novo, obrigado pela sua disponibilidade de ajudar a gente. Uhum. Não vou te abusar, então vamos caminhar para o fim. Boa. Todo mundo que passou pelo chat mandou pergunta, a gente se empolgou mesmo é. e foi mal se alguém mandou pergunta. só mandar mais foi. um beijinho rápido aqui, ó. Vitor Ubila, Andresa Furtado, Marcelo Ribeiro, Marcelo Dental, Bruno Fernandes, é, Street Power de novo, toda a galera, Sassá mandou mensagem aqui. Brigadão pela audiência, demais. Gustavinho, porra. Que honra, né, meu? Não tem nem o falar. falar cara, posso falar palavras demais. bonitas? Posso falar palavras ah, bonitas? Desembucho. Quero dizer, primeiro, muito obrigado a toda a equipe que se disponibilizou hoje fora do horário para estar tá aí com a gente. Sim. Muito maneiro tudo que a gente está fazendo. Um, muito, um agradecimento a todo mundo que possibilitou que isso aqui existisse. Claro. Pessoalmente, a realização de um sonho de verdade. Uhum. Porque quando eu comecei no jornalismo, o esporte era, era a minha paixão, o basquete é a minha paixão. E ter a oportunidade de conversar com o treinador da seleção brasileira que vai viajar agora para o Mundial. É algo que eu achei que talvez nunca fosse acontecer e aconteceu. Então, assim, eu tô muito feliz pessoalmente, uhum. profissionalmente e confiante no seu trabalho, confiante no time que a gente tem. Uhum. E é o Brasil, cara. É o é. Brasa. Segura <laughs> nós. Gustavo, obrigado mesmo pelo seu trabalho. muito bom. O... Agradecer também, cara, que a gente tá no nosso projeto começando aqui 14 episódio. Mas tudo isso se deve também muito ao know do Camisa 23. Claro, claro. Que é da nossa página da... de basquete da família do Esportudo aqui. A galera que faz um super trabalho, Caio, Robert, Marcela, João, todo mundo, Lucas, não vou conseguir lembrar o nome de todo mundo, mas a galera manda muito bem, salve Marcão aí pros nossos chefes, né? Tem que mandar um salve é pro chefe, né? Pós, Andresa, né? Sefrinho, ah, mesmo se eu queria, é. você botar fome, mas é tudo bem, Sefrinho. É isso. É. E, cara, fica livre aí pra falar com a, com a galera, mandar um beijo pra, você, pra quem você quiser, um recado, quiser passar aí a rede social, a te a que acompanha, vai que vai. vai, vai. <laughs> Não, eu só queria é, enfatizar que a gente vai estar tá fazendo o melhor trabalho possível. Nós estamos nos entregando de corpo e alma, como sempre foi na minha carreira e na carreira desses jogadores. Você teve lá no treino, você viu o Marcelinho Huerta se jogando de cabeça na bola, num simples treino. um cara mais experiente, capitão da seleção brasileira, tão vitorioso. É esse espírito da seleção, acho que isso não vai faltar nunca. E Só que só isso também não resolve, a gente uhum. precisa agregar organização qualidade isso a gente tem sobre a seleção é isso então torçam bastante e, e, e joguem junto com a gente porque acho, acho que vai ser bom para todo mundo um resultado bom sempre reflete para todos e acho que isso é o principal nós sabemos da responsabilidade que temos com vocês que trabalham com basquete com é, meninos que vão começar a jogar basquete com os clubes brasileiros com as federações com a confederação a gente sabe a, a, o tamanho da responsabilidade que a gente tem e a gente vai em busca de um bom resultado e com vocês agradecer muito assim é, o tratamento que vocês tiveram comigo desde o convite lá no você no... veio, veio um pouco por dó você ficou com dó de mim, de, de eu te pedi tanto falar pelo falou, amor cara, de Deus implorei implorei isso. cara eu falei pelo amor de Deus meu vamos lá vamos lá não não foi nada disso né? não tem primeiro que vocês estão super valorizando aí eu, eu assim sou um cara procuro ser um cara bem tranquilo bem simples também viria aqui de qualquer forma mas acho que você foi muito, muito legal o jeito que você falou lá o convite é, o tratamento que todos vocês é, me deram a equipe que ficou mais tempo aí como você falou né você eu sei toda a dificuldade que é isso Agradecer mesmo o tratamento, fui muito bem tratado aqui por vocês. Tô até meio constrangido de tão bem que, <laughs> que vocês estão tão me tratando. A gente faz isso de proposta. Agradecer, <laughs> as portas do, da seleção estão abertas para vocês, do Flamengo também, enfim. Só agradecer vocês por tudo e parabenizar pelo, pelo trabalho que vocês estão fazendo. Tomara que boa. cresça que a gente possa contribuir com alguma coisa também. Obrigado. É isso aí. Boa sorte Gustavinho, boa sorte toda a seleção. Se você não acompanha basquete, você está muito de chapéu. Fora, Se mano. você acha que basquete é só NBA Tá buscando. Tá tem NBB que é muito bom. O basquete internacional é muito da hora. Essa Copa do Mundo vai ter vários craques do, do basquete da, NB, do, da NBA. Vai ter o Dontit, vai ter. Deve ter Antetokum. <laughs> então, vários caras que jogam ali, em acho que vai também, não sei. O basquete europeu tem vários cracaços que às vezes não chegaram na NBA, mas que jogam muita bola. Então é nesse final, final do mês, começa agora no final de agosto. Torça pela seleção, acorde cedo, vai valer a pena. O Brasil vale a pena. O basquete brasileiro vale a pena. E é isso, tamo juntasso e vai Brasil, meu irmão. E obrigado pra você que, que fez orgulho, isso viu? aqui acontecer, viu? Que... Você é bravíssimo, cara. Que orgulho. Chegamos lá, hein? Deu bom Chegamos demais. Lá. Pessoal, salva de palmas pro o convidado. Valeu. Obrigado valeu. Vai, Brasil! Vamos, é vamos!